E aí galera, beleza? Trazer uma dica aqui do jogo Farming Simulator 19, como está desbloqueando o troféu Trabalho Lucrativo ainda no início do jogo. Esse troféu consiste em obter 10 milhões na sua conta bancária. Então vou ensinar um método de fazer ainda no início do jogo. Vamos em multijogador. Vamos criar a partida. Jogo salvo 1. A gente coloca em administrador. Vamos escolher o segundo mapa, Felsbrun. E iniciar o game. Vamos aguardar carregar o mapa. Após o mapa carregar, a gente inicia no X. Então aqui a gente vai apertar a opção. Vai ter criar fazenda no X. A gente cria. Apertar quadrado para criar fazenda. Então cada fazenda criada custa 1.250.000. A gente vai criar 8 fazendas. Então a gente aperta X, quadrado, X, quadrado. A gente repete esse processo 8 vezes. X, quadrado, X, quadrado, X, quadrado, X, quadrado. Pronto, 8 fazendas criadas. O total 10 milhões. Então o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai apertar a opção. A gente vai até configuração geral, vai salvar o jogo no quadrado e sair do jogo no triângulo. Bem, agora a gente vai em carreira. Tá vendo aquela primeira opção ali? Jogo salvo 1, já tem dinheiro de 10 milhões na conta. É o mapa de Felsbrun, a data 20 de outubro de 2023. A gente carrega esse mapa. Então assim que a gente carregar esse mapa, vai cair o troféu Trabalho Lucrativo, que é obter 10 milhões na conta no jogo. Então você já inicia o jogo com 10 milhões. A gente aperta X. Tá ali no canto superior direito, 10 milhões na sua conta. Então quando fizer isso, vai desbloquear o troféu Trabalho Lucrativo. Então pessoal, a dica foi essa: como você está desbloqueando o troféu Trabalho Lucrativo, obtendo 10 milhões ainda no início do game. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de deixar o like. Se gostou, considere se inscrever no canal. Até a próxima. Valeu!